Então eu vou pegar uma aplicação que até aqui não persiste dados no front-end e o meu objetivo é fazer ela persistir. Por que é bom fazer isso? Olhando de um ponto de vista do usuário, o que é melhor? Ele usar uma aplicação hoje, voltar amanhã e ver que os dados que ele inseriu ainda estão lá, ou quando ele voltar a aplicação estiver vazia? É claro que isso pode mudar de aplicação para aplicação, mas no caso dessa aplicação, imagina que hoje você pesquisou o clima de São Paulo. Aí, amanhã, você quer saber o clima de São Paulo de novo. Só que quando você acessa novamente a aplicação, ela está vazia e você tem que digitar o nome da cidade de novo. Não seria melhor se quando você acessasse a aplicação novamente, as informações atualizadas do clima de São Paulo já estivessem exibidas na tela? Eu acho que sim. Se você quiser pesquisar outra cidade, aí você faz uma nova pesquisa. Então qual vai ser a estratégia aqui? Quando o usuário enviar o form, eu vou armazenar o nome da cidade na local storage. Depois disso, eu vou implementar uma verificação que vai ser executada assim que o app.js for carregado. Nessa verificação, se tiver algum nome de cidade na local storage, eu vou usar o nome da cidade para executar um request e usar a resposta do request para que as informações do clima da cidade sejam exibidas na tela. Beleza? Então aqui no app.js, quando o form for enviado, abaixo da invocação da showCityWeatherInfo, eu vou adicionar o nome da cidade na local storage. Então local storage.setItem, que recebe city, que é o nome da chave do item que eu estou adicionando, e input value, que é o valor dessa chave city. Lembrando que o setItem é um método que ou cria uma chave e valor, ou sobrescreve o valor da chave de um item que já existe na local storage. Ou seja, na primeira vez que o form for enviado, o item vai ser criado e depois disso, toda vez que o form for enviado, o valor da chave city do item vai ser sobrescrito. Então observa que a minha local storage está vazia até aqui, e se aqui no input eu inserir São Paulo e enviar o form, as informações do clima atual de São Paulo são exibidas, e na local storage, um item com uma chave city que armazena São Paulo, que era o valor do input quando eu enviei o form, foi criado. Se eu vier aqui no input e pesquisar por Belo Horizonte, o valor da chave city foi modificado para Belo Horizonte, beleza? Agora que eu estou salvando na local storage o nome da última cidade pesquisada, quando o app.js for carregado, eu preciso exibir essas informações do clima da cidade. Se eu pressionar F5, quando a página é carregada, as informações desaparecem porque eu ainda não estou pegando o nome da cidade na local storage e fazendo o request para obter e exibir as informações do clima da cidade na tela. Então, abaixo do listener de evento de envio do form, eu vou checar se na local storage existe um item que contém uma chave city. Então, if local storage.getItem, que recebe city. Se na local storage houver um item que contém uma chave city, essa expressão vai resultar na string que contém o nome da cidade, e como string preenchida é um valor truthy, o bloco do if vai ser executado. Se na local storage não existir um item que contém uma chave city, essa expressão vai resultar em null, e como null é um valor false, o bloco do if não vai ser executado. O que eu vou fazer se a local storage tiver um item que contém uma chave city? Eu vou executar o request que vai trazer as informações do clima da cidade e vou exibir essas informações na tela. Como que eu estou fazendo isso até aqui? Eu estou executando a showCityCard para exibir o card da cidade a partir da primeira vez que o usuário pesquisa por uma cidade, e executa a showCityWeatherInfo, que recebe o nome da cidade como argumento, faz os requests e exibe as informações do clima da cidade na tela. Então, eu vou executar essas duas funções dentro do bloco do if, e como essa expressão vai resultar no nome da cidade, ao invés de repetir ela no argumento da showCityWeatherInfo, aqui acima eu vou inserir uma const city que recebe essa expressão e vou referenciar a city como condição do if e como argumento da invocação da showCityWeatherInfo. Se eu salvar, como no momento em que o app.js foi carregado, a local storage tem armazenada o nome de uma cidade, um request usando o nome dessa cidade foi feito e o card da cidade é exibido na tela mesmo se eu pressionar F5, como eu estou fazendo agora. Então, já que agora eu estou persistindo as informações na tela, eu posso fazer duas coisas para melhorar esse código. A primeira coisa que eu vou fazer é encapsular esse código que exibe na tela a cidade armazenada na local storage. Por que eu vou fazer isso?
Observa que, exceto as consts lá em cima, todo o código está encapsulado em funções e aqui embaixo o código que eu acabei de implementar ficou solto. Então, para padronizar o código da aplicação e para nomear a ação que esse código está fazendo, eu posso encapsular ele em uma função showLocalStorageCity, por exemplo, e invocar essa função no final do código. Então, eu vou inserir uma const showLocalStorageCity que recebe uma função. Vou mover esse código para dentro da função, vou invocar a função aqui abaixo e observa que agora eu deixei a declaração de uma função no meio de duas invocações de funções. Para organizar essa ordem, eu vou mover essa declaração da showLocalStorageCity para antes da invocação do listener de evento do form, para que o código continue com todas as declarações das funções em um só lugar do arquivo. E aqui abaixo, depois das declarações das funções, eu deixo as invocações de método e função. Se eu recarregar a aplicação, ela continua funcionando normalmente. E a segunda coisa que eu vou fazer é o seguinte. Observa que para eu renderizar na tela as informações da cidade armazenada na Local Storage, eu tive que invocar a showCityCard e a showCityWeatherInfo. E aqui abaixo, na função executada no envio do form, eu repeti esse mesmo padrão de invocações. Se eu olhar as declarações dessas funções, eu vejo que a showCityCard contém um if que verifica se o card da cidade contém a classe que deixa o card invisível por padrão. Se conter, a classe é removida e o card é exibido na tela. Já aqui na showCityWeatherInfo, o nome da cidade é usado num primeiro request para obter informações da cidade, um segundo request para obter informações do clima da cidade é executado e manipulações do DOM são executadas. Se manipulações do DOM são feitas aqui e a showCityCard encapsula uma manipulação de DOM, se eu invocar a showCityCard aqui abaixo, eu posso eliminar essas duas invocações dela antes das invocações da showCityWeatherInfo. Quando eu invoco a showCityCard aqui, toda vez que a showCityWeatherInfo é invocada, essa verificação que a showCityCard faz é executada e invocar a showCityCard aqui evita que o card da cidade seja exibido vazio antes de ser preenchido com essas informações da cidade. Beleza? Então, se aqui no input eu inserir Sydney, as condições climáticas de Sydney são exibidas e o nome dela é armazenado na Local Storage. Se eu pressionar F5, as informações continuam exibidas. Se eu copiar a URL da aplicação, abrir uma nova aba, fechar a aba anterior e acessar a aplicação outra vez, as informações da cidade continuam exibidas, então meu refactoring não quebrou a aplicação e agora, toda vez que ela é carregada, as informações climáticas da última cidade pesquisada são exibidas.